E aí, pessoal, está começando mais um programa da sua TV 80. Eu sou o Iro e hoje nós vamos relembrar no Trilha Sonora TV 80 da trilha sonora da novela Vovô e Eu. Se você gosta de novelas antigas de trilha sonora, tá no canal certo. Se inscreve aqui no canal TV 80, porque toda semana tem viagem no tempo garantida. Então se inscreve no canal, deixa o joinha que você me ajuda bastante, ativa as notificações e vamos para nossa viagem no tempo de hoje? A novela Vovô e Eu era uma das minhas novelas favoritas na infância. Eu gostava muito da história dessa novela, então hoje nós vamos relembrar da trilha sonora dessa novela. Essa novela, ela teve uma trilha sonora quando ela foi transmitida no México, só que quando o SBT comprou ela, eles fizeram uma nova trilha sonora com músicas brasileiras para ser lançada. E é essa trilha sonora que nós vamos relembrar hoje. A novela Vovô e Eu é uma novela mexicana do canal Televisa, que foi ao ar no ano de 1992 no México. E ela foi exibida nesse mesmo ano de 1992 no SBT, sendo um grande sucesso, e foi reprisada no ano de 1996, repetindo também esse sucesso. E na história da novela nós temos a personagem Alessandra, que ela é uma menina muito rica, e ela conhece o Daniel, que é um órfão pobre que vive ali nas ruas. As duas crianças vivem nesses mundos totalmente diferentes, mas acabam sendo unidos pelo destino, se tornam bem amigos e acaba até pintando um clima romântico ali entre os dois na novela. Depois de um tempo, o personagem Daniel conhece um senhor chamado Joaquim, que é um velho músico que vive sozinho, e os dois acabam se tornando grandes amigos, e Daniel passa a viver ali junto com Joaquim, sem imaginar que o Joaquim é avô dele de verdade. E em cima desses três personagens, da Alessandra, do Daniel e do Joaquim, é que a história dessa novela acontece. Eles se metem em muitas aventuras ali. Vem aí, Vovô e Eu. Uma história repleta de emoção e aventura. Daniel, um garoto de rua, alegre, descontraído e muito travesso. Mas sua vida não é nada fácil. Sem pai nem mãe, ele precisa lutar para sobreviver. Joaquim, um homem completamente só. Na juventude, foi um famoso concertista. Hoje, vive amargurado pelas lembranças do passado. Alexandra, uma menina doce, cheia de vida. Seu único problema é a iminente separação de seus pais. Um dia, os três se conhecem, se tornam amigos inseparáveis e começam a viver uma fantástica aventura. Vovô e Eu. Estreia amanhã, logo após o TJ Brasil. E além de ser uma novela legal, ganhou também uma trilha sonora bem legal aqui no Brasil, que foi lançada pelo SBT no ano de 1992. E a capa do LP era bem infantil, viu? Um desenho ali feito à mão, onde mostrava uma paisagem, tinha um balão ali, fazendo o nome Vovô e Eu, que na novela eles acabavam ali vivendo algumas aventuras em um balão, então realmente a capa fez referência a isso. E no verso também ali, novamente a referência ao balão, que fez bastante sucesso na novela, onde os personagens fugiam nesse balão, então eles usaram também o balão aqui no fundo desenhado, e o nome Vovô e Eu em cima, e os nomes das músicas do lado A e do lado B em branco, aqui dentro do balão. Então como você pode ver, é uma capa bem legal assim, não é uma super capa, mas é uma capa bem aceitável e faz jus à novela. E agora vamos relembrar dessa trilha sonora, e olha que tem vários cantores dessa trilha sonora que são desconhecidos, que eu não consigo encontrar informação nenhuma, mas tem outros cantores que são bem famosos. O disco abre com a música Vovô e Eu, que era a abertura da novela, que era cantado pela cantora Kelly. A música 2 é um popurri da música Para Todas as Crianças e da música Do Re Mi, cantadas pela Eliana. A chuva que cai vai molhar meu rosto. A música 13 é a música A Turma, cantada pelo grupo A Patotinha. Quando você está sozinho e precisando de um amigo,
música 4 é a música Daniel, O Sonho é Você, cantada por uma cantora chamada Mônica, que eu não consigo encontrar nenhuma informação dela. Vontade de chorar, já não tenho meus pais tão perto, devo me aproximar. A música assim que é a música Anjo da Manhã, cantada pela Kátia Lee. Eu passo as noites a sonhar com o rosto tão lindo, flor em sua mão. Vem cá, meu anjo, não me deixe, baby, outra vez acordei. A música 6 é a música Meu Primeiro Amor, cantada pela Márcia Gui. A música 7 é a música Não Tem Jeito, cantada pela Mara Maravilha. Faz tanto tempo que eu tento falar com você. Vivia sonhando, brincando, com medo de amar. Mas não tem jeito, de esconder dentro de mim. Não consigo, já te entreguei meu coração. A música 8 é a música Todos os Caminhos, cantado novamente pela Eliana. A música 9 é a música Sonho Verdade, cantada pela cantora Grace, que eu também não encontrei nenhuma informação dessa cantora. A música 10 é a música Coisa Fofa, cantada pela Patotinha. Você é uma coisinha fofa, no céu da minha boca. Tem no meu copinho um segredo, quero ver você achar. A música 11 é a música Era Uma Vez, cantada pela Tatiana, que já fez parte do grupo Os Abelhudos. Que encerra com a música Anselmo Migão, também cantada pela Grace, que eu não consegui nenhuma informação. Como é bom brincar com você e ter você bem pertinho. Sorrir, brincar, pular, viver juntinhos na mesma esperança. Como é bom encontrar em você a verdade, a pureza, a amizade. Então, como vocês podem ver, uma trilha sonora super nostálgica, faz a gente voltar ali os anos 90, cheia de sucessos. Se você assistiu essa novela ou no ano de 92 ou no ano de 96, com certeza você lembra dessas músicas tocando na novela. Essas músicas fazem a gente ter aquela nostalgia, e essa novela eu gosto bastante. Seria bem legal se a Televisa vendesse essa novela para algum dos serviços de streaming aí pra gente poder reassistir novamente. Se ela fosse remasterizada e redublada, ficaria bem legal. Eu gostaria de reassistir essa novela de novo. E essa novela chegou até a ganhar um remake depois chamado Poucas Poucas Pulgas, que foi exibido pelo SBT. Mas eu prefiro a versão original Vovô e Eu.
Então, pessoal, gostou de relembrar dessa trilha sonora? Se você gostou, ó, deixa aquele joinha que você me ajuda bastante. Deixa um comentário aqui embaixo com sugestões de trilhas sonoras. Tem bastante sugestão que eu vou atender, com certeza, aqui no canal TV 80. Então, se inscreve no canal, deixa o joinha, ativa as notificações e eu vejo você no próximo programa da sua TV 80.